vocês mais um pouquinho aqui, só para dar uma informação básica um pouco mais clara, gente. Na Tailândia, lutam-se no circuito profissional apenas com 15 anos para cima. Então, quando a gente traz menores de 15 anos para aqui, serve para formar eles, para ensinar eles sobre isso aqui, para fazer uma homenagem ao esporte. Mas, de forma alguma, a gente deve colocar jovens para competir em um nível para se machucar, como o Muay Thai propõe, com menos de 14 anos. Nem a legislação brasileira permite isso. Muito menos o esporte. Então aqui no Brasil a gente tem que parar de fazer adaptações que vão lesar os atletas e vão ir contra o esporte em vez de ir a favor. Por isso que eu estou aqui para defender que nenhuma luta com menos de 15 anos tenha resultado e enquanto eu estiver aqui nunca vai ter. Beleza? Muito obrigado. Espero que vocês compreendam. Vamos lá, aguardando o córner vermelho da equipe Mamute Team Boica. Já foi! O Boica aí, já tá aí. No córner azul da equipe Máximo Team, Lucas Henrique.
duas. Agradecemos aos nossos patrocinadores. Tamara Sports, Free Time Aquapark, Estância de Minas e Agência Apollo. Agência Apollo. Rodrigo. Atenção, senhoras e senhores. Vitória. Corner azul, Lucas Henrique.